Oi. Armadilha, armadilha, armadilha. It's trap! Ei! Ai, a FIFA! Ai, uma boombox na janela, janela! Tem aí, tem baixo de ti, é baixo de ti, baixo de ti, cuidado! Vai, direita! Fica! Para! Meu garoto! Isso! Não, não, ah, isso! Já! Bora, Dudu! Zau! Muito bom! Muito bom! Vai lá ver o gajo abaixo!